Yeah. Boy Nelson. Ted Production. Conheci uma mulher especial, muito especial. O seu jeito de ser me deixou sem palavras. Quando anda a sua imagem, reflete até no céu. O seu brilho encandia até o sol. Mas que linda! Eu fiquei preocupado, pois queria saber como convencer a mulher a ficar comigo. Eu tentei olhar pro céu para pedir ao Senhor: abençoe-me, Deus Pai, para ter essa mulher. Papai, papai.